Pessoal, hoje nós estamos aqui para dar uma organizada na horta e nós vamos colocar uma sombra, uma palha, ou se você não tiver palha, você vai usar um sombrite e nós vamos usar, porque nós vamos passar as mudinhas para o canteiro definitivo. Então, nesse processo, nós vamos ter que fazer o que, gente? Nós vamos ter que cobri-las para elas não pegarem muito sol, entendeu? Então, isso é um procedimento muito fácil de você fazer. Você pode pegar as varinhas por aí, cortar umas varinhas de madeira. Se você não tiver a madeira, você pode comprar uma taboca, alguma coisa assim. Uma ripa. Uma ripazinha, qualquer coisa, gente. Nós vamos organizar e nós vamos estar mostrando tudo para vocês. Nessa fase, tem que ser coberto. Não tem como deixar elas pegarem sol, porque elas ainda não enraizaram no solo direito. Então, você fez a transferência ali, não pode pegar sol, tá? Pessoal, olha, elas ficaram cobertas aqui mais ou menos uns 5 dias. É o necessário, de 4 a 5 dias você vai deixar ela coberta. E hoje nós vamos estar retirando essas palhas para elas já estarem pegando o sol, porque elas já estão fixadas no solo, as raízes. Então nós vamos tirar e agora elas vão ficar aqui podendo pegar o sol normalmente. Oi pessoal, bom dia, todo mundo bem, na paz? Pessoal, hoje nós estamos aqui para apresentar para vocês vários conhecimentos que a gente teve com o professor Marcos, né? Ele está aqui absorvendo o máximo de coisas, o máximo de informação que ele passou para a gente. E como eu falei para vocês, a gente estava fazendo tudo errado, gente, aqui no sítio. Aí o Marco falou assim, mas vocês não tinham conhecimento, então não está errado. Errado é quando a gente tem um conhecimento e faz a coisa errada, né? Então isso é errado. Nós já erramos tentando acertar. Olha, esse pé de limão aqui, gente, esse é um citrus, né? Então o que que aconteceu? O Edmilson aqui plantava o limão e deixava a cova bem funda, bem funda. Peguei pensando eu que eu vou molhar, né? E vou encher esse buraco aqui de água, vou deixar bem cheinho e ele vai frutificar aqui e vai ficar uma maravilha. E é errado, gente, eu tava fazendo tudo errado. O cítrico, ele não pode ficar, ele tem que ficar na flor da terra. Ele não pode empoçar. Ele não pode ficar no fundo, a água não pode empoçar. Por quê? Porque ele não vai produzir. A água vai atrapalhar. Então, queima, né, amor? Queima tudo. Como eu tava fazendo errado, depois que o professor Marcos veio aqui, que eu fiz esse procedimento, que coloquei a terra no pé, olha aqui, gente, já começou a segurar os frutos. Caía tudinho, né, amor? A florzinha. Não ficava uma flor, gente. Ela caía tudo. Olha aqui, ó. Vocês estão vendo? Já é um fruto, ó. Dois, três frutos aqui, nessa pontinha. Tá amor, vendo? Explica aí que esse é calda bordaleza. Que e senão o povo... vocês estão vendo? Olha o tamanho desse aqui já, ó, meu amigo. Ai, que bênção. Nossa. Depois que a gente bateu, gente, esse azul que vocês estão vendo aqui é a calda bordaleza. Se vocês verem a qualidade das folhas do limão que tá hoje, você... Olha essa aqui que já nasceu depois da calda, ó. Vocês estão vendo que essa não tem o azulzinho aqui que essas outras têm. Então ela já brotou depois que bateu a calda. Gente, eles mudaram assim, eu diria 90% deles mudaram. E pessoal, eu queria deixar um recado para vocês que todo esse conhecimento que a gente adquiriu aqui no sítio, o professor Marcos vai estar passando para vocês, tá? E é o que, gente? É 0800, é grátis. Vocês vão lá e confiram.
tá? Não perca não, porque a gente vai deixar o link embaixo aqui no vídeo, vocês vão lá para vocês absorver o máximo de conhecimento do Marco, gente. O Marco é muito entendido no assunto e eu tenho certeza que vocês vão aprender bastante com ele. Certo? Um pé de graviola e aí eu vou plantar um pé de laranja. Eu vou fazer o mesmo tipo de cova, vou deixar os dois fundos no solo. Eu faço isso aqui, por quê? Porque eu não tenho conhecimento. Pois é. A graviola eu posso fazer a mesma cova, depende do solo, vai ser 40x40, 60x60. Tá? Depende do solo, através da análise que eu vejo isso. Agora, eu posso fazer a mesma cova, uma adubação bem próximo, que já é uma necessidade nutricional diferente, porém, a graviola eu posso deixar abaixo do solo. E o cítrico, como a laranja, por exemplo, eu tenho que deixar acima do solo. Porque ela não suporta a água ali no seu caule. Eu errei aqui a vida inteira errado no cítrico. Aí tá ali a flor. Eu deixava assim, porque no verão a água acumulava. E a flor peca. Tá vendo? A flor peca, né? Que a gente chama peca porque caiu, né? Não segurou o fruto. Começa a ter uma disfunção nutricional. Gente, coisa boa é ter um profissional na casa da gente, né, amor? Verdade. É 10 anos que tá aqui no sítio. E hoje a gente está descobrindo o quanto a gente faz as coisas tudo errado, né? Mas não é, eu não digo errado, porque errado para mim assim, ó, é quando eu faço alguma coisa sabendo o certo. Você fez o teu conhecimento. Acertar. Exatamente. É. Uhum. Tu fez aquilo que tu conseguia, até onde tu chegava. E conseguiu obter resultado? Conseguimos. A gente produziu muito limão aqui, mas o que que acontece? Com dois, dava um ano, dois anos, no terceiro ano já morreu o pé de limão. Pode ter sido por isso, né? Pode ter sido por isso. Pode ter sido por praga, pode ser um ácaro, pode ser um fungo, pode ser um nematóide no solo. Mas, com certeza, se uma praga dessa atacou a planta, é porque ela estava fraca. Porque planta saudável é igual a gente. Né? A gente está com a imunidade boa, não pega nada. Vai para frente. Ou pega alguma coisa e sara rapidinho. Agora, quando você está debilitado, qualquer coisa te derruba. Marco, só explica aqui para o povo, então. Aqui para o teu celular, que eu estou gravando do teu. A planta doente, ela vai produzir? Pode produzir, mas não vai produzir fruto sadio. É, agora, a nossa aqui estava produzindo, tem mesmo um de coisa errada, mas quando ela está saudável, ela produz mais. Ela produz mais frutos maiores e de qualidade. E mais bem preparado, né? Uniforme, por exemplo, até mesmo uma polinização pode determinar frutos maiores e de melhor qualidade, porque tem flores que podem ser polinizar em vários pontos diferentes para que o fruto seja realmente completo. O Edmilson Banana gosta de sombra, né? E ele já disse que sabe que não. Aí ela tá aqui embaixo num cajá desse aqui, ó. Uma árvore bonita, frondosa dessa, né? E aí ela já não cresceu o que podia crescer, que ela cresce muito mais. E aí tem os detalhes. Produziu cacho e não foi tirado. Ou seja, essa planta tá tirando a nutrição dessa. Né? Porque tá muito... Porque ela já passou, ela já deu cacho, já perdeu, já os saguinhos aqui comeram, né? Uhum. Então já tem que ser eliminada. O cacho madurou, tirou ou foi consumido pelo bicho. Mel? Elimina. Esse é o básico. Uhum. Né? E o ideal é que a gente sempre passe aqui e tire... As folhas secas. As folhas, porque isso aqui é abrigo para praga, né? Isso. Né? Eles começam a vir por aqui, nesse embuchamento aqui, ó. Fora que eu também atrapalho um pouco a circulação. Quanto uhum. mais circulação de ar, eu não quero vento batendo. Eu quero circulação de ar. Isso. Pessoal, olha só. O professor Marco esteve aqui e passou, como eu falei para vocês, várias informações para a gente. Informações essas que nós estávamos fazendo errado, tá? E ele passou para a gente e a gente está fazendo o certo agora. A bananeira, gente. A bananeira tem que estar limpa. Você não pode deixar aquelas folhas secas aqui no tronco, aqui tudo seco. Por quê? Porque vai atrapalhar no rendimento da planta. Então, o que que acontece? Vamos ter que fazer a coisa certa. É limpar e deixar tudo limpinho mesmo. E eu quero reforçar aqui para vocês. Vão lá e confira lá. Confira o treinamento lá, que ele vai passar tudo para vocês, gente. Tudo que ele passou aqui para a gente, ele vai passar para vocês no treinamento. E eu aguardo vocês lá, tá? Oh, quer aprender mais? A gente vai deixar o link aí embaixo. A formiga me pegou. Misericórdia. Gente, o link tá aí embaixo, tá?
Vocês vão aprender muito com o Marcos. Eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Vão lá e confira. Não vai coisar o vídeo aqui não? Terminar o vídeo aqui não? Olha, terminou. Vai, eu gosto sempre fácil. Esse é o vídeo de hoje. Se vocês gostaram aí, curtam, compartilhem nas suas redes sociais, tá? E fiquem todos na paz de Cristo. E acompanhem esse vídeo até o final, que vocês não vão se arrepender.